Policiais do 3º Batalhão da Polícia Militar prendem um maior e um... Deixa eu ver se eu me ligo aqui. Batalhão da Polícia Militar prendeu um maior e apreendeu um menor acusados de cometerem roubos à residência na região do bairro CPA4, aqui na capital. Quem traz os detalhes, Nayara Moura. Mostra, Nayara. A Polícia Militar do 3º Batalhão apreendeu um menor e um maior, o Marcos Giones da Silva, acusados de terem roubado uma residência no CPA4. Aqui ao meu lado está o seu Antônio Fernando de Oliveira, que foi uma das vítimas desse roubo. Seu Antônio, me conta, como que eles entraram aí na casa do seu cunhado? Eles agiram com violência? Me conta como que foi isso. Não, ele entrou armado e rendeu o assalto, mas não tratou de violência. E em seguida levou meu cunhado lá para o quarto e logo em seguida entrou um outro também desarmado, inclusive lutou com a menina, minha sobrinha, e tomou o celular dela. E o branquinho veio, que é esse aí que a menina reconheceu, que mandou ele atirar em mim, o moreninho, mas ele não atirou. Eles roubaram o que da residência? Só 4 celulares. Mas levaram o carro? Levaram o carro. Levaram o carro na saída. Pessoa na frente de uma arma, a bala, a gente fica que não sabe mesmo o que faz na hora, né? Eu mesmo fiquei na situação que eu fiquei amarelo na hora, mas é tantas que a gente passa aqui que só deu mesmo pra... Se não fosse a primeira vez. Mas... Eu já fui assaltado outras vezes? Várias vezes. E, Edivaldo, uma curiosidade aí, o maior que foi preso, que é o Marcos Giones da Silva, ele está usando tornozeleira eletrônica, semiaberto e praticando assalto. Com imagens de Agnaldo Gomes, apoio técnico de Juarez Emílio, Nayara Moura para o Cadeia Neles.